Durante os primeiros anos de vida de uma criança, qualquer doença é motivo né, de preocupação para os pais. Principalmente as que afetam o sistema respiratório, causando muito choro e incômodo ao bebê. E entre elas, a bronquiolite infantil é muito comum e deve ser conhecida pelos pais. Sobre o assunto, hoje eu recebo aqui um especialista, né, um alergista, doutor Jorge Luiz dos Santos. Doutor, bom dia, tudo bem? Bom dia, bem? estou à disposição. Vamos falar um pouquinho sobre a bronquiolite para alertar os pais, né, para cuidar com esses sinais, para não deixar a, a doença se agravar. E segundo, gente, o Ministério da Saúde, bronquiolite é um dos motivos mais comuns pelos quais as crianças são hospitalizadas, seja porque sua respiração fica muito difícil, porque não conseguem comer normalmente ou porque precisem ser tratadas com oxigênio medicações aí e medicações broncodilatadoras. Essa semana, a Elisa, que é filhinha do nosso colega repórter Fernando Lopes, ficou em observação devido à doença. Olha o que ele fala a respeito. Oi Elis, bom dia para você, bom dia a todos. Primeiramente, parabéns por estar abordando esse tema tão importante que precisa ser falado cada vez mais, né? Parabéns para você, para Ana Bom, contar rapidamente como que foi lá em casa. A minha pequenininha, ela tá com cerca de 50 dias de vida. No último sábado ela começou a apresentar apenas espirros, começou a espirrar, parecia um resfriado comum. No domingo ainda também, né? A gente foi é, fazendo lavagem nasal como a gente sempre faz com as crianças e monitorando. Mas de repente na segunda-feira o quadro piorou bastante. Né? Ela ficou com muita falta de ar, bastante ofegante, o abdômen subindo e descendo rápido, sabe? Quando caracteriza a dificuldade para respirar mesmo. No, na segunda-feira à tarde minha esposa foi até o hospital e foi constatada bronquiolite. É, não foi caso de internamento nos foi orientado a fazer inalação nela, também usar aquela bombinha para asma e continuar com a limpeza nasal. A gente fez tudo corretamente e mesmo assim na segunda-feira de madrugada foi o maior susto. Teve momentos assim que ela não conseguia respirar, o nariz obstruiu totalmente. Eu tinha que pegar ela no colo, colocar ela para cima, em, praticamente em pé, para ela conseguir respirar um pouco. Aí fui correndo para o hospital novamente. Né? O quadro tinha piorado. Lá fizeram inalação nela com um medicamento específico. Fizeram algumas doses também da, bondi... da bombinha. E ela ficou em observação na madrugada de segunda-feira. Graças a Deus não precisou internar. O médico me diz que em muitos casos há sim a necessidade de internação. E em alguns deles a criança pode ir até para UTI. Não foi o caso da Elisa, graças a Deus. Na terça-feira voltamos para casa, continuamos monitorando, fazendo tratamento e levando ela novamente ao hospital né, para acompanhamento. A gente levou mais duas vezes depois daquele dia e acompanhando também sempre a saturação. É, ela já está melhor, está respondendo bem aos medicamentos, graças a Deus. Mas o que chama, chamou minha atenção, me assustou bastante, foi essa evolução rápida do quadro respiratório. Né? Parecia uma gripe comum, resfriado comum, nada grave, e de repente ela ficou muito mal. Então, serve de alerta para os pais. Parabéns por debaterem esse tema e que essa informação, né, os pais tenham cada vez mais informação sobre essa doença. Tchau, tchau, bom programa. Ô Fernando, que susto, né, para você, para sua esposa. Obrigada, a gente que agradece aqui por compartilhar, né, essa experiência que você teve para a gente ilustrar aqui é, o nosso tema sobre a bronquiolite, doutor. O que é e por que que a criança sente tanta dificuldade de respirar? É, na realidade, né, o caso que ele mostrou da filhinha dele é o, caso, é o caso mais comum, né? É, embora existam situações que possam haver complicações e gerar, gerar até por causa do internamento e até casos de óbito, a bronquilite, é o, as vias respiratórias inferiores, né? Então nós temos a traqueia que é o tubo grosso, aí quando chega no pulmão tem os tubos que nós chamamos de broncos, fontes e lá dentro do pulmão vai ramificando, é, é, uma, é uma tubulação. Uhum. Quando chega na, na, na parte final, então é o intima é de é, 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 é o bronquilo que é o que é o, que é o, o mais fininho. Aí, quando termina o bronquilo, aí vem o que nós chamamos de alvéola, onde há a troca gasosa, onde nós trocamos né, o, o gás carbônico por oxigênio. Uhum. Então, o bronquilo fica, é, seria a parte terminal da, da tubulação. Então, a inflamação desse, desse, desse tubo, que pode ser por diversos agentes, depois a gente pode comentar, vai fazer com que produza muco e, essa, e esse, essa inflamação vai inchar o tubo, então o tubo fica mais fino ainda. Ele já é pequeno. Vai... Então, o uhum. que vai acontecer? Vai gerar dificuldade respiratória. O vírus mais comum causador dessa doença, que a gente chama de bronquiolite, porque inflama o bronquiolo, uhum. é o vírus essencial respiratório. 40% a 50% das bronquiolites é causado por esse vírus, mas outros vírus pode também desenvolver, como o rinovírus, que causa o resfriado comum, né, o próprio covid e outros. Então, no caso do vírus essencial respiratório, que é o mais frequente, mais comum, ele é, estimula uma produção celular, na, a, a escamação de células na, na, nesse, nesse bronquilo, e com o muco ele forma um catarro. Esse catarro a gente chama, a gente chama de sincício, por isso que chama vírus essencial respiratório. Esse sincício é um, um catarro que praticamente ele impede a troca gasosa. Então, isso leva a cianose, a criança fica roxinha porque não consegue trocar Isso oxigênio. É desesperador para os pais. É a oxigênio. falta de ar porque na realidade como é que ela está tudo entupido, ela não consegue respirar então o esforço respiratório é muito grande. Geralmente as crianças têm dificuldade para alimentar, né, porque para o próprio esforço respiratório e como geralmente acaba comprometendo garganta, né, um, porque você viu como ele ele relatou a, a, a evolução natural do vírus. Começa como um resfriadinho comum, com seu nariz escorrendo, dá uma, um tranco no narizinho, dá uns espirros, as, uma tossezinha de vez em quando. Depois no terceiro, quarto dia, aí o processo inflamatório evolui, compromete o brônquio e daí acaba acaba dando os sintomas, né, que ele descreveu. Então, isso se vê que a, a, né, a filhinha dele, o, o esforço respiratório que ela fazia. Então, ele precisa de uma assistência, precisa de um tratamento específico, né? Para você não deixar que, que venha evoluir a, essa obstrução, que venha ali, causar pneumonias e venha causar até complicações maiores. A gente é, vê ali, ele comenta né, da evolução rápida, que é a SUS, ainda bem que os pais estavam atentos, e, e a gente precisa ficar atento mesmo. E ela com menos de dois meses, doutor, qual a faixa etária ali da criança que mais vai sofrer com esse problema? é A, baixa, a criança abaixo de dois anos. Até dois anos, 95 a 97% das crianças passaram pelo vírus respiratório que é o mais comum, né? além desses outros vírus que pode também causar bronquiolite. Então, acomete primordialmente a criança. Embora a, a, os idosos, né, acima de 60 anos, também pode ser acometido é, por esses vírus e pode desenvolver um quadro é, de bronquiolite também, mas é predominantemente na criança. E então aí a preocupação desde recém-nascido. Né? Então, às vezes, a mãe pode estar portadora do vírus e passar para a criança já no, nos primeiros dias, então gera. Uma angústia, uma dificuldade respiratória e gera um pânico familiar bastante grande. Sim, é, e a gente sabe também, não com dois meses, mas que de repente a partir do sexto, do quinto mês, muitas mães precisam retornar aos seus trabalhos, aí deixam no semês, em creches, dá, e, se, e se propaga a doença é, se propaga. São é, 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 é um vírus, são né? é um uhum. altamente transmissíveis, principalmente na, na, no período de outono e inverno, né? até o início da primavera. Então é onde. É, os vírus respiratórios, que nós chamamos, né, que causam doenças respiratórias, predominam outono e inverno. Qual o ciclo da, da bronquiolite? Qual, até é, quantos dias tem vai Tem esses primeiros esse dois, três dias, que é o quadro resfriadinho. Aí vem esse quadro respiratório, pulmonar, com dificuldade respiratória, que pode gerar, gerar de uma duas semanas, até mais. E o indivíduo que tem uma predisposição familiar para asma, uhum. para doenças alérgicas... Então, isso pode, isso pode ser um estímulo, um, né, um a, ativador do que de nós chamamos de um bebê chiador. Então, é aquela criança que tem um quadro desse e vai continuar chiando até um ano, um ano e pouquinho. Olha, o, o chiado também é um sintoma o de chiado, alerta para os pais? É então... O chiado é, é o barulhinho que faz quando uhum. respira, porque o ar está passando por um tubo mais estreitado. Claro, ela não fica mal, mas ela vai ficar... É aquela criança que está bem, está tossindo bem comendo crescendo engordando de boa né mas tá lá respiração mais pesadinha este então não tem muito o que fazer se administra uhum. isso até ela passar até que haja uma maturidade porque a, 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 até os nove meses dez meses existe uma imaturidade das respiratórias então eles respondem muito mal a medicamento esse é o maior essa é a maior dificuldade que é a maior faixa etária da, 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 das crises né e é a, a maior dificuldade de tratamento porque broco dilatador funciona muito mal pela imaturidade. Uhum. A partir da criança maior, 9, 10, 11 meses, então ela, a, a, o tratamento já funciona. Então, em criança pequena, tem que usar doses maiores para ter um efeito pequeno. Uhum. É mais ou menos por aí. Olha que delicado, que sufoco para os pais. Existe imunizante, doutor, que vai aliviar essa questão ou até evitar? Ou na rede pública ou privada? É, nós temos duas situações. É, uma é um, é um, é um, é um anticorpo, né, monoclonal, que é o palis ele, ele funciona como. Ele ajuda, ele é um anticorpo, então eu ajudo, quando eu administro, eu ajudo a, a diminuir a gravidade. Então esse produto já existe há algum tempo, ele é administrado é em isso aí é, é aplicado em pacientes em crianças com deficiência, né? cardiopatas, crianças que têm doenças respiratórias graves, né? é, algumas síndromes, etc., que tem uma... A que a estão mais vulneráveis. Né? Então, esse é utilizado né, com justificativa via SUS. Agora, foi liberado agora no final do ano, né, pela Anvisa, a vacina do, do, do vírus essencial respiratório. É, tem dois laboratórios que estão que produzindo ela mas é uma vacina RNA então, é, então ainda nós temos alguma expectativa porque é, é a mesma situação da COVID então vamos aguardar, aí, mas já, tá, já foi liberado e provavelmente nos próximos meses a gente vai ter a, a vacina disponível ah, certo, bom, estamos falando de vírus, né? mas tem alguma forma de prevenção, doutor, para de repente a criança não entrar em contato com esse vírus? É não entrar em contato com o vírus, quer dizer, na realidade não tem assim, fora, uh, tirando as, as, os casos especiais de, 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 de crianças com comprometimento da sua imunidade, é aquela história, né, aqueles cuidados, ah, não, não, não expor a criança nos primeiros meses, não receber muita visita, não ter, uhum. né, que a gente ouvia muito no passado a já, casa que... ventilada essas coisas então, a todas ventilação ajuda. mas é mas é assim é, é, é se o, o contato com outras crianças né é a, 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 a criança vai para creche cedo a criança tem contato com outras crianças pequenas e então, tem em, em escolinhas tal e acaba isso acaba acaba sendo um fator que agrava então aquela criança que fica mais em casa não tem é, a mãe de ter a mãe então toma os cuidados nos primeiros meses de vida para não ficar saindo muito. Isso pode amenizar a exposição. Num primeiro momento, né? Porque depois, quando é. sai, também tem isso, né, não, doutor? Tem, não tem, não como, tem como, né? Quando é, é vírus. É a, vida, é a vida, o dia a dia é, é complicado. É complicada, mas vamos reforçar. Então, os sinais de alerta aqui para os pais. É não confundir, né? Porque tem a gripe, vai parecer uma gripe, mas tem que ficar atento porque ela evolui rapidamente. É o que chama atenção é a criança que está assim, com um resfriadinho, e de repente ela, passa, ela começa a ficar com falta de ar, dificuldade para mamar, né? E tosse, e ela fica sufocada e pode começar a ficar rostinho as mãos o lábio, né? É um sinal de que está tendo dificuldade de troca, né? Gás carbono e oxigênio. aí. É um Nesse caso de Se Esse caso, daí corre para o profissional, gente, né? Leva para fazer consulta, doutor. Muito obrigada mais uma vez pela presença aqui. Eu que agradeço a oportunidade, estou à disposição sempre. Vamos deixar a rede social é, drjorge.santos@hotmail.com. Obrigada, doutor. Até a próxima.